Ever, ever, order, never mind. Oh, pra não ocupar o espaço pro cara que vai querer entrar na sua sala. É que vai ligar pra assistência agora, vai mandar trocar o IP lá da assistência pra trocar aqui, beleza? Tá, uma pergunta. Tu tá usando IP fixo? Você tá usando IP fixo? Sim. É que deu bronca mesmo no meu sistema. Tu tá enjoado, hein, cara? Olha só, mano. Esses cabas da Bahia são lindos. Olha aqui. Para poder abrir o negócio do primão lá, pai. Entendeu? Ô, Zangado. Pede pra ele abrir as portas. 27015. Anota aqui. Esse cabo é o cabo certo pra abrir pra nós, o companheiro Zangado. Pede pra ele abrir as portas. As portas, só falar isso. Eita, calda branca, Albina. Albina. Antes de falar... Poxa, a cereja do bolo. Não, Albina, eu nem queria. Vocês viram, eu nem queria. Saiu correndo aqui à toa. Amém? O pai de santo tá aí. Eu quero. Aí, valeu, pai de santo. Valeu, pai de santo. Se não quiser, ó, eu nem queria. Quando eu olho pro lado, a bicha saiu a todo vapor. Elite, eu vou correr pra cá. Eu sou obrigado a ir lá, né? Quem é? O Caio Neves? É uma... Acho que é uma calda preta, cara. Não é calda branca, não. Mas eu vou confirmar. Cara mesmo. Cadê o companheiro Kaique? Oi. Que você acha, companheiro Kaique? Primeiro, obrigado de novo aí pela presença, caba. Vale uma caldinha preta albina na caçadinha da missão final aí de viagem ou não, caba? Vale. Olha, vamos pra riva então, hein? É o pai de sangue pra dar sorte. Padre, não. Pai de santo aí é garantia pura, moço. É o segundo viado que ele garante pra nós aí. Valeu, pai de santo. Coisa boa, qualidade, hein? Cuidado pra ele não garantir um piro melano pra ir. É. Não, de vez em quando ele encomenda um, rapaz. Aí nós temos que mandar pra ele aí, mas... É o pedágio, tá de boa. Fale, companheiro Zangado. O cara disse ali que vai olhar aqui agora o IP e ele disse não faz nada desse negócio de porta aqui que tá pedindo, não. Não, moço, pra ele abrir as portas do jogo, caba. Nós jogamos o jogo do dinossauro, aí tem que abrir as conexões pro jogo. Meu nome é o Arthur. Então, fala pra ele o número das portas e se ele puder configurar, já que tu tem IP fixo, vai ajudar nós. Isso é do trampo dele mesmo, ele sabe o que é. É porta da conexão. A porta 27015, anota o número e a 42303. Fala pra ele ativar o fluxo TCP e UDP, tá? Tem que... É UDP e TCP. Pra subir e descer, ele sabe o que é. Opa, beleza. Fazendo um favor... É porque o jogo só permite a gente acessar o servidor dos amigos, que é a mesma coisa do The Hunter aqui, se tiver com essas portas abertas. Tá bom? E você que tem IP fixo, é perfeito pra ativar esse serviço. A gente não, com IP randônico aqui, é uma fuleiragem da porra nas operadoras. Valeu aí. Então tá aí. Kaique, Akuma, cadê tu, Akuma? Uma caldinha preta aí, Akuma, pra alegrar a vida dos meninos na missãozinha final aqui, ó. Que tu acha do negócio? Beleza. Tá positivo, ele? É bom demais. Então vamos pra cima. Quem que perguntou aí? Eu não consegui copiar. Daniel. Cadê o Daniel, não. Marcos Filho. Fala, companheiro Marcos. Rapaz, alguém me ajuda. Eu não entendi, não, cara. Jogada. Se eu tô transmitindo, nós tá ao vivo no YouTube desde aquela hora lá, cara. Tá no YouTube, é. Mas, moço, de ponta a ponta aqui, cara. Aqui nós mata a cobra e mostra o pau na hora, moço. Não tem negócio de dizer que foi um amigo meu que montou um tristende, não. Nós vai pra riba e cobre de pau essas bichas aqui, é pra todo mundo ver, moço.
Só que essa aqui correu, né? Você tá ligado? Não ia ficar muito fácil. Não ia ficar muito fácil. A bichinha correu e eu perdi a bicha. A fêmea é o que lá, ó, a fêmea da missão. 260 a 290. Calma aí. Mas abaixa esse trem, senão dá um repeteco da bexiga, acabou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem um botão que se chama volume. Não, eu puxo do taque, daí ele bloqueia. Botei o áudio aqui pra mim ver o bicho e ver essa cauda branca. Correu aqui, ó, tô na bota dela, só que ela acha que eu não sei que ela foi pro lado esquerdo. Daí eu tô olhando primeiro o lado direito só pra eu ter certeza. Mas jamais ela ia pro lado da torre que eu preciso chegar. Não, jamais, jamais. Mas é uma pausa que justifica, ou não, Freeboy? Diga aí, diga aí. Que bicha bonita, tu chegou a ver a bicha correndo ali? Não, eu voltei o vídeo aqui, eu tenho como dado aqui pra ver, fiquei curioso. Tu viu? É uma sensação demais, tem que derrubar essa pra valer a pena agora. Bom, não, eu tô achando que aqui é a cereja do bolo. Fale, companheiro zangado. Pro nosso parceiro Fiboy aí, como é a sensação de ver um viado cauda branca sendo um alvo. Ele tá querendo que o Freeboy responda qual que é a sensação de ver um viado branco, moço. Eu acho que é melhor do que ver. Ele falou que é só tu voltar pra trás aí, o Spectre, que tu vai ver. Eita, lá se vai um repeteco aí. Tudo. No volume. É o seguinte, galera, nós vamos aí de 1 hora e 28 minutos e meia. Sem vergonha da cauda branca tá me distraindo aqui pra eu não fazer minha missão. É que essa é uma pausa obrigatória, né? Apareceu ali um enfeite ali da caçada e tal. Nós temos obrigação de ir lá e pegar. Ela não tá longe, não. Já usei redutor de cheiro. Tem uma 340V aqui até alinhada a mira. Vamos achar bicho, vamos achar bicho. Ah, uma 300, mas vamos tirar os 40 ali que é pra dar um desconto aí. Ah, sim. É porque é uma cauda branca, senão tu tá ligado. Nós ia aumentar o desconto aí. Ela correu ali. Na verdade eu só a vi fugindo, né? E o que o Doc faz? Ele faz isso aqui, faz o bicho correr pra lá, pra cá. Se distancia da direção que tu pretende ir, entendeu? É pra sacanear, mas uma fêmeazinha cauda branca pra não empalhar na parede lá, acho que vale a pena a gente fazer esse pequeno atraso aqui na caçada. Olha onde ela passou aqui. Vamos lá, vamos lá. Pistas recentes, ó, recente mesmo. Ela fugiu, já deu aquela caminhada 0 km. Tá pertinho, mas vocês viram que era bem alvinha, né? Que coiote, tudo bem. Tá, mas vocês viram também que ela não quer facilitar. Ela tá pertinho aqui. Cara. Eu acho que é aquela ali, cara. Não tenho certeza. Ela tá no pau, companheiro zangado. Eu atiro ou não? Zangado não respondeu. Eu vou atirar mesmo assim. Só porque ele vai abrir pra nós lá no primal agora. Mata essa bexiga ali. Tá morrida, moço. Eu já falei pra tu. Você é rubi, meu irmão, não faz o que eu ontem. Mata essa bexiga ali. Ó, deu uma espiada pra tu ver como é bem alvinha. Deu uma espiada aí, ó. Pense que viada bonita, mano. Olha lá. Ô, zangado. Ô, zangado. Eu peguei ela por trás, cara, tu viu? Olha só, parabéns pra vocês também, né? O Elite só vai lá e desce a linha que vocês estão ligados, não é meio bruto. Mas olha que bicha bonita. O Elite não consegue olhar aquelas fotos lá toda frescurada e tal, não, mas... Aí. Ih, ela deu de reto, viu, zangado? Olha lá, olha lá, olha lá. Deixa eu tentar fazer alguma coisa mais legal aqui nessa foto.
Mas a Elite não tem paciência de ficar ajeitando essa porra desses bichos, não. Eu que a gente não comprou, ficou uma hora ajeitando a foto. Não, eu não tenho paciência pra agulha, não. Vai ficar assim, pronto, bem branquinho aí, ó. Um alvinho. Galera, vocês que curtem aí a série dos albinos, dá uma passada lá nos barracos do Elite, tá? Eu separei uma parede lá inteira, uma casa inteira, pra espalhar uns alvinhos desses, beleza? Tamo de volta, empreitado aí. Carlos Nery... Ih, Carlos Nery mutou. Caio Henrique, foi a cereja do bolo, Caio Henrique? Ou será que tem coisa melhor na caçada ainda? Rapaz, se tiver coisa melhor, vai ser melhor do que essa. Isso é um filósofo, rapaz. Tá doido. E o bicho falou igual um doutor. Ô, Elson, cadê tu, Elson, pra comentar sobre a fêmea alvinha aí que apareceu na nossa caminhada, moço? Não. Cereja do bolo, que nem fala. Hoje também... Mas tem uma maiada. Oh. Mas isso é águas passadas. Não, parabéns, Gabriel. É bom a gente fazendo essas conquistas. Foi o pai de santo que chegou ali. Acho que ele leu o livro errado. O outro dia era pra ser um viado sambá, né? Albino. Ele mandou o búfalo. Tá bom, né? Eu tava precisando do búfalo também. Hoje é pra nós pegar a Elke Albina, né? Que é da missão ali. Ele mandou a fêmea. Tá bom, pai de santo. Valeu. E deve estar treinando lá pra ver qual que é o bicho certo. Pai de santo tá melhor do que o macumbeiro. Não, macumbeiro ontem não foi a mesma coisa. Não foi a mesma coisa, não, não. Eu acho que aquele lá, ele tá iniciando agora. É, tá aprendendo, aprendi. Torre 10 aqui, galera. Tinha uma fêmeazinha Elk lá. Doc, confirma a porra da torre, Doc. Para de fuleiragem. Valeu.